Ora, hoje vamos ver aqui o Museu Egípcio de Arqueologia. São mais fragmentos arqueológicos do Egito. Está lá em cima, pertence tudo. Esta é uma área da universidade. Estão a ver aqui. Isto é tudo aqui, estudos universitários. E sigam-me. Vamos lá ver o que é que se passa lá em cima. Cheiro a universidade. Entrar no museu, staff office. Yes, yes. Ok, não, just record em vídeo, por isso, não. No back slow. Ok, por favor, não feche. Ok. Ok, ok, but I record only the collection. I put the collection, not for the people. Thank you. I have been in the other museum, so that is now okay. Okay. Tem aqui a descrição de tudo. Simplesmente ganho perdendo tempo a ver as coisas. Unknown King's Head. Dinastia 18. Parece mais pequenas. Isto é mais fragmentos.
estudei isto, tem aqui. Esta visita ao museu. Muitos objetos pequeninos, né? Mas é interessante, é muito bonito até por acaso. É. É. Depois do Museu Britânico, nada se compara. Pois é, comparado com aqui, mas isto aqui, os artefactos pequeninos estavam todos aqui, né? Mas pequeninos todos.
fragmentos e coisas incompletas e desconhecidas, eles meteram aqui tudo, não é? Esta parte é mais a parte de estudo, com certeza. Então, obrigado por assistir e beijo a todos, até breve, continuo por aí, vejo o resto dos museus aqui de Londres, toda a série de Londres e pelo mundo, Marrocos, Portugal, etc. Até à próxima. Paris, Torre Eiffel, Paulo Lúcio. Bem-vindo a Veneza. Nos encontramos no Sara. Estamos no Marrocos. Da Serra de Nevada, por Londres, por Gibraltar. E na Ilha Terceira, nas Berlengas.